Você já é assinante Sky? Você sabia que é muito fácil mudar para Sky HD TV e ter a maior quantidade de canais HD do Brasil? O que você pensa que é para falar isso? E além disso, você pode pausar a programação quando quiser. Garoto, muito aprender ainda. Em que época você vive que ainda não tem Sky HD TV? Chegou a sua chance de ter a alta definição da Sky na sua casa. Mude seu plano para Sky High Definition e assista a melhor programação com o melhor som e imagem. Ligue 3003-7676, sky.com.br. Mude para Sky HD TV. Sky, você na frente sempre.